Alô? Ela saiu! Está com a adaga! Está indo até vocês e nós também! Tranque as portas e proteja essa pedra! Nossa, foi demais, hein? Legal, vem comigo. Estamos indo para a câmara mortuária do cruzado. Entraremos pelos túneis do metrô do lado norte. A hora é essa, Nick. A hora é essa! É, você tá certo. Eu vou levar você até aquela pedra, entregar você pra Armanet e meu trabalho aqui termina. Thank you.